Alçado à condição de presidente do Brasil, um governo usurpador,
um governo apoiado pela classe dominante, né, apoiado pelos latifundiários, apoiado pelo agronegócio, apoiado pela Fiesp, pelos banqueiros, foi recolocado no país uma agenda que ela foi derrotada nas últimas 4 eleições. Foi recolocado a agenda do neoliberalismo. Foi colocada uma agenda de destruição do conceito de Estado que nós temos. Foi destruído, e há um processo de destruição de toda a política social e o conceito de Estado que foi construída a partir da Constituição de 1988. Então nós estamos numa escalada de destruição das políticas sociais, com as políticas aí que eles apresentam de reforma da Previdência, que de um lado inviabiliza a aposentadoria do conjunto dos trabalhadores, porque coloca uma série de impedimentos, além do aumento da idade mínima para a aposentadoria, mas que tem um viés de privatização. Da forma que o governo está apresentando essa reforma da Previdência, ele prepara aí o caminho para que os banqueiros assumam o papel de trabalhar com uma reforma, uma previdência privada, o que é muito danoso. Países como Chile e outros países que implantaram a previdência privada estão abandonando esse sistema para implantar a previdência pública. Então eles apontam para a destruição do Estado quando políticas importantes de inclusão social da população brasileira estão sendo destruídas, como o projeto de renda mínima, o projeto de Minha Casa Minha Vida, os projetos de ampliação das universidades, aliás, apontam para que as universidades, em alguns os cursos de extensão universitária, né, doutorado, mestrado, de pós-graduação, sejam pagos. Então eles querem implantar, privatizar uma parte do ensino superior público, né, que é um retrocesso para todos os nossos estudantes. E apontam com a privatização, nessa semana, de 57 empresas importantes do país. Além, que eu acho que é importante destacar, a política externa desastrosa, né, desse governo, que recoloca o Brasil na agenda dos interesses norte-americanos na América do Sul e na América Latina, e abre, com as privatizações aí, a possibilidade de empresas transnacionais atuarem, em especial no setor da produção de petróleo, e abre o pré-sal, que até bem pouco tempo seria o passaporte para o futuro do Brasil, para que empresas estrangeiras elas atuem no país. Então, é um governo que até esse momento é um governo desastroso do ponto de vista econômico, um governo que veio com o receituário neoliberal de corte e de ajustes, e que levou o país a uma recessão profunda, na medida que, ao invés de fortalecer o mercado interno e o Estado, como foi feito no passado, o Estado seria um Estado indutor, o Estado ele se desobriga de uma série de questões e aplica uma política centrada apenas e unicamente no combate à inflação, que todos nós combatemos. Para aquilo que eu tenho dito, o Luiz Henrique, eles ajustaram tanto, fizeram no centro da política apenas a inflação, que aí é aquela situação que você vai matar o carrapato da vaca, você mata a vaca e o carrapato, né? Que qual que é o preço que a população brasileira está pagando por essa política inconsequente do governo? São os 13,5% de desempregado, né? Atividade econômica parou, o país está parado, e agora, com um rombo de 159 milhões, eles apresentam como solução a privatização de empresas para fazer fundo de caixa. Então, são explicações e absurdos
que esse governo tem cometido, que deve explicação para a sociedade brasileira. Explicação, inclusive, que a política desastrosa, por exemplo, no setor de engenharia naval, levou praticamente ao fim da construção naval aqui, das nossas plataformas, navios que hoje estão sendo construídos na Coreia, gerando emprego, gerando renda em outro país, né? Uma política que é um absurdo e que esse governo tem que explicar para a sociedade brasileira o fundamento dessas políticas, assim como a construção civil, né? A construção civil que ao longo de mais de 12 anos garantiu uma situação confortável de emprego no país e que, lamentavelmente para todos nós, né, envolvida aí na questão da Lava Jato, aqui no Brasil, ao invés de você condenar aqueles que cometem o crime, condenaram quem comete o crime e a empresa, né? E hoje tudo aquilo que teve de acúmulo na engenharia civil, de acúmulo em grandes obras, públicas, hoje está atuando no nosso país empresas multinacionais nesse setor, porque empresas brasileiras estão proibidas de atuar aí nas grandes obras brasileiras. Então, uma série de equívocos tomados por esse governo que, para nós, aí, quem está pagando por esses equívocos é justamente a população mais pobre, em função da grave crise econômica que se abate sobre o nosso país. Eu acho que esse é um aspecto, e eu quero aqui destacar um aspecto que tem inclusive motivado a nossa central a percorrer aqui todas as regiões do estado de São Paulo para fortalecer as nossas campanhas salariais, que é a política que foi a aprovação da reforma trabalhista, que significa rasgar os direitos consagrados pelos trabalhadores, pela luta dos trabalhadores. Em 100 anos de luta, é importante lembrar que no dia 9 de julho nós comemoramos 100 anos da primeira greve geral no Brasil, e ao longo desses 100 anos nós tivemos conquista de direitos essenciais para os trabalhadores brasileiros. E esse governo golpista, que deu um golpe no governo eleito democraticamente, com o apoio da classe dominante do país e com o compromisso de fazer mudanças que beneficiam o setor produtivo, que beneficiam os patrões na relação com os trabalhadores. E é isso que foi feito com a reforma da Previdência, a reforma trabalhista, que eu acho que o ponto essencial e central nessa reforma é a questão do negociado sobre o legislado, né? Até as campanhas salariais que ocorreram no ano passado, todos os sindicatos negociavam sempre tendo como patamar a lei, né? Tudo que se negociava nas convenções coletivas, as negociações sempre foram para ampliar direitos dos trabalhadores. Com o negociado sobre o legislado, que foi aprovado na reforma trabalhista, abre a possibilidade dos empresários, nas negociações, tentar rebaixar o direito dos trabalhadores. Então, o patamar hoje não é mais a lei, né? Ela abre essa possibilidade, esse dispositivo abre para que a negociação seja feita abaixo aí do que está previsto na lei. Então, outros absurdos, o Tremura, foram aprovados aí com a reforma trabalhista, como a possibilidade aí da jornada intermitente, né? O trabalhador, ele vai ser convocado para executar o seu trabalho quando a empresa precisar. Então, se a empresa precisar do trabalhador na terça e na quinta, ele trabalha terça e quinta e ele será remunerado apenas e tão somente pelo trabalho executado. É rebaixar, é instituir o bico, né, aqui no Brasil. Do outro lado, abre a possibilidade da ampliação da jornada, que hoje é de 8 horas, já pode chegar a 12 horas semanais, né? Abre a possibilidade aí, é importante
eu destacar aqui para que as mulheres gestantes e lactantes trabalhem em locais insalubres. A legislação até agora ela proíbe. Com a mudança da CLT, o patrão ele indica um médico que vai avaliar se a trabalhadora se vai ser prejudicial ou não para o trabalhador, para a trabalhadora gestante, lactante, trabalhar em local insalubre, e a gente sabe o que, que vai acontecer nessas situações. Eu acho que é importante também destacar que de um lado abre a possibilidade para flexibilizar direitos e do outro a legislação ela cria algumas situações que fragiliza a organização sindical no Brasil. Primeiro, as homologações que eram obrigatórias a ser feitas nos sindicatos deixam de ter essa obrigação. Elas poderão ser feitas na própria empresa e não precisa, não há necessidade da presença do sindicato para confirmar os cálculos que foram feitos pela empresa. Acho que é importante aqui destacar que atualmente das rescisões que são avaliadas pelo Sindicato dos Metalúrgicos do ABC, 40% tem problema e tem destaque e retorna para a empresa refazer. Então, se não houver a presença do sindicato, o trabalhador vai ser engabelado pelo patrão, né? Acho que é importante destacar aqui também que a CLT hoje ela abre a possibilidade de você das convenções individuais, a negociação individual, ela prevalecer sobre as convenções coletivas. Ou seja, o peão vai discutir os seus direitos, a sua convenção, direto com o patrão, e a gente sabe o que vai acontecer, né? Marie, você não está concordando aqui com a minha proposta? Exatamente. É essa. Ah, você não é? Então vamos chamar aqui o Alfredo aqui para o seu lugar, porque você não concorda, já tem gente na fila. Então é isso, fragiliza demais a relação aí das negociações entre trabalhadores e empregados. Ô, doutor, você poderia me dar uma parte? Nossa, assim, hoje a grande mídia tem noticiado que abre uma possibilidade com essa dita modernização das leis trabalhistas de geração de emprego. E o que nós estamos percebendo, que a gente vem denunciando, é que, na verdade, o que está acontecendo é a oficialização, a legalização do contrato precário. E, na verdade, você vai estar não gerando empregos, você vai estar ampliando os subempregos, que é o emprego com menos direito, o emprego mais barato, onde tem uma desproporção na hora de fazer o contrato individual do trabalho. Então, tudo isso vem prejudicar. Que de modernização, nessa reforma, não tem nada. A gente, quando fala em reforma, é sempre para melhorar. E a gente tem percebido, por exemplo, nisso que foi colocado, que eles chamam de reforma trabalhista, sequer foi ampliado um direito de trabalhador. Simplesmente houve rebaixamento de direitos e extinção de direitos. Então, isso é muito importante. A ponto de eles terem como modernização, por exemplo, que você já citou aqui, uma mulher grávida lá que tem que poder trabalhar num local insalubre. Isso está muito longe de ser moderno. É lógico que nós também entendemos que a reforma trabalhista, nossa própria CLT, ela talvez devesse sofrer alguns ajustes, mas isso que está colocado não é ajuste, porque houve um desmonte. Eu, que sou advogado, milito muito na justiça do trabalho, e os próprios juízes têm dito que não sabem como é que vão atuar a partir de novembro, porque essa reforma praticamente destruiu a justiça do trabalho. Então, acho que esse é o ponto fundamental. E o outro ponto é a questão do enfraquecimento das organizações sindicais, que esse é também um projeto de fundo para poder garantir a superexploração, que já acontece aí nos outros países, teoricamente, se colocar de primeiro mundo, né? Não dá para comparar, para aplicar aqui com a nossa realidade. Então, acho que isso que vai acontecer do jeito que está desenhado aí, se não houver uma resistência muito grande por parte da classe trabalhadora, por isso é importante a CUT estar fazendo essa caravana para organizar os sindicatos, para que a gente possa retomar o processo de mobilização e tentar conter agora na mobilização parte da reforma que já foi aprovada.
Legal, Temura. Eu acho que você colocou algumas questões aqui que nós precisamos fazer o contraponto aqui e explicar para as pessoas. Primeiro, que falar que a CLT é muito antiga e precisa mudar e modernizar, são poucos os artigos que não sofreram, que foram, sofreram mais de 70 mudanças, mais de 100 mudanças ao longo de todo esse tempo. Então, não é, é uma meia verdade, porque a lei ela não está intacta, sofreram inúmeras mudanças ao longo de todo esse período. E dizer que é modernizar, na realidade, não há modernização quando você rebaixa o direito dos trabalhadores, por exemplo. Casado aí com a mudança da CLT, foi aprovada a terceirização da atividade FIM. Né? E na terceirização, na aprovação desse projeto, foi aprovado inclusive o aumento do trabalho temporário de 3 para 6 e podendo chegar a 9 meses. Portanto, o que poderá ocorrer na prática daqui para frente? O empresário, ele contrata o trabalhador aí lá no mês de abril, né? Demite no final do ano porque tem baixa, você tem um período aí que pode, que tem uma baixa produção, tem as festas, etc. E no ano seguinte, ele vai pegar esse temporário novamente, ou vai pegar um outro temporário para desenvolver esse trabalho. Então, o que os empresários eles têm feito, na realidade, com essas reformas, é criar as condições para precarizar ao extremo. O que está contido na CLT, na realidade, é introduzir um padrão do trabalho escravo para o conjunto dos trabalhadores brasileiros, ampliando a terceirização para a atividade FIM, só explicando essa questão da terceirização da atividade FIM, o que é atividade FIM e atividade meio. Vamos pegar o banco, por exemplo. Os companheiros que trabalham na segurança e na limpeza é atividade meio. Qual que é a atividade FIM do banco? É o caixa, é o gerente, né? São as pessoas que estão desenvolvendo o trabalho direto, que é o FIM ali do trabalho do banco. Então é importante a gente explicar para as pessoas que são termos usados pelo sindicato e que as pessoas que não estão no círculo sindical não entendem. Então, com a terceirização da atividade FIM, né, o trabalhador, que é, no caso do banco, gerente, o caixa, ele não necessariamente vai precisar ser o funcionário do banco. Isso significa o quê? Rebaixamento de direitos, né? Em média, esses trabalhadores terceirizados ganham 30% a menos e não têm os mesmos direitos dos trabalhadores que têm vínculo com as empresas. Né? No caso da minha atividade profissional, qual é a atividade FIM na escola? Professor. O professor poderá ser terceirizado, porque hoje abre a possibilidade aí com a mudança na legislação. Outra questão que você também colocou que é importante, Tremor, vamos mudar a lei. Eu acabei de sair de uma entrevista que o cidadão ele veio falar dessa coisa de modernidade e que precisava mudar a lei para gerar emprego. E aí eu tentei até colocar de uma forma muito educada para o cidadão que acabou dando todo um como a gente diz a molecada aí nas escolas, eu pedi, porque na realidade o que gera emprego é o crescimento econômico. É só lembrar que não faz muito tempo, em 2014 e 2015, você tinha uma situação de pleno emprego no país. Né? Você tinha aí uma situação em que 4,5% da população apenas estava desempregado. Né? Uma situação de pleno emprego. E essa situação de pleno emprego, ele existia por quê? Porque a atividade econômica no país, ela estava intensa. Então, quando não há atividade econômica no país, é óbvio que não gera emprego. Não gera renda, o empresário não produz, se não produz, ele não mantém o empregado e aí você vai ter um círculo negativo para a economia. Então, para gerar emprego é necessário o crescimento econômico, tá certo? E essa balela que a reforma trabalhista ela vai gerar emprego, vai gerar emprego precarizado, vai instituir
o bico no país e, na realidade, de longe vai fazer o país avançar. Inclusive, para quem é capitalista e aposta na precarização para poder aumentar os seus lucros, eu acho que é importante a gente frisar aqui que quanto menos renda gerar na sociedade, quanto menos recurso para o consumo aí no supermercado, na loja, para comprar automóvel, para comprar bens e serviços, o país ele vai para o buraco. É uma loucura achar que retirar direito dos trabalhadores vai ser, né, no primeiro momento, é uma boa sacada aqui para esses empresários. Só que a longo prazo, quem é que vai consumir os produtos que são produzidos por essas empresas? Né? Uma das, eu acho que ao longo, em especial aí ao longo do primeiro e segundo governo do presidente Lula, um dos aspectos que foram fundamentais para combater a crise econômica que abateu o mundo a partir da quebra dos bancos Lehman Brothers lá nos Estados Unidos foi o papel de indução do Estado. O Brasil acreditou, né, no fortalecimento do mercado interno, do consumo interno, e o consumo interno do Brasil acabou transformando tsunami que abateu aí as economias da Europa e dos Estados Unidos, no Brasil foi uma marolinha, que a imprensa marrom veio com aquela conversa com Lula, pô, o mundo está quebrando e tal, ele veio falar que aqui vai ser uma marolinha, e foi, né? E é importante lembrar que durante o governo do presidente Lula, só durante o governo do presidente Lula, dos dois governos, em 8 anos, e quando o presidente lá na campanha de 2002, ele falou que ele ia gerar 10 mil empregos, tinha gozação, né, Luiz Henrique? O governo Lula, em 8 anos de governo, gerou 20 milhões de postos de trabalho com carteira assinada. Portanto, dizer que mudar a legislação é que gera emprego é um desconhecimento, né, completo dos fundamentos básicos da economia. Ou que ela está ultrapassada. Ou que ela está ultrapassada. Né? São argumentos frágeis utilizados pelos empresários para super explorar, para arrancar direito aí e rebaixar direito dos trabalhadores. E aí, voltando um pouquinho na lógica que eles construíram aí da reforma trabalhista, então querem enfraquecer o sindicato no lado, e inclusive criar mecanismos para que o trabalhador ele não entre na justiça quando eventualmente ele se sentir prejudicado. Agora, Tatiana, para um trabalhador entrar na justiça, ele vai ter que pagar as custas processuais. O que, que vai acontecer com o trabalhador? Vai pensar 10 vezes para entrar com uma ação, né? Pagar a perícia. Pagar a perícia. Então, assim, para entender a lógica da reforma trabalhista, eles enfraquecem o sindicato, fortalecem o setor empresarial, jogando as negociações por empresa, né, e praticamente inviabiliza aí a atuação da justiça do trabalho. Eu costumo dizer o seguinte, assim para as pessoas ter um entendimento bacana, né? A gente, o ditado popular, ele fala o seguinte: se você vai reclamar, Alfredo, vai reclamar para o bispo. No caso da reforma trabalhista, nem o bispo ele vai reclamar, porque o bispo é capaz que você encontre o bispo por aí, né? Vai lá reclamar o bispo, o negócio tá ruim e tal. Eles estão dizendo o seguinte: vai reclamar para o Papa, porque o Papa está lá na Itália, quem vai pegar um avião vai lá falar com o Papa? Ou seja, eles querem destruir a organização sindical, acabar com a justiça do trabalho e ficar e jogar o trabalhador aí na mão do empresário ganancioso para ter lucros. Então é por isso, companheiros, que eu vou agora falar sobre uma campanha que nós estamos fazendo. Porque o impeachment, né, o fim do recurso do pré-sal para a educação,
congelamento de investimento por 20 anos aí no Estado, a reforma trabalhista, a reforma previdenciária que eles querem aprovar, né? A entrega do Brasil aí, das terras brasileiras aí para países estrangeiros, da Amazônia, da Amazônia, toda essa desgraceira é aprovada no Congresso Nacional. Congresso Nacional conservador, um Congresso Nacional que está a serviço das classes dominantes do país. E aí, companheiros, já que estamos pontuando nessa conjuntura de golpe, nessa conjuntura das pequenas mudanças aí para garantir o poder para os atuais mandatários de deputado estadual e deputado federal, vamos falar um pouquinho da manobra que é o distritão, né? Porque eles, esses deputados, eu sempre fiquei imaginando que nós fizemos greve geral, nós fizemos 500 mil de pessoas na Paulista, fizemos de tudo, até manifestação no interior que não tinha manifestação, passou a ter, porque o povo não quer essas reformas. A CUT fez pesquisa, a maioria do povo brasileiro é contra as reformas, mas mesmo assim eles viraram as costas para o povo e aprovaram a reforma trabalhista, a terceirização, o congelamento de gastos aí dos estados. Então, quando um deputado ele joga contra aquele que o elegeu, ele está achando que ele vai se manter no poder, que ele vai se eleger. Então, ou ele ganhou muito, e deve ter ganho muito, Luiz Henrique, para fazer essa reforma, e ele agora tem, a gente está vendo que algumas manobras estão sendo feitas. A reforma política é uma reforma, eles estão apresentando o distritão como para a próxima eleição, que significa São Paulo vira um distrito, os deputados eleitos serão os mais votados, que beneficia quem? Beneficia os atuais detentores de mandatos. Então, isso aí é mais uma manobra para que eles que fizeram todo esse estrago permaneçam com seus mandatos no próximo processo eleitoral. Um outro manobra que está sendo defendida pelo PSDB e pelo DEM, estão dizendo, aliás, o próprio golpista Temer saiu defendendo aí, junto com Gilmar Mendes, a questão do parlamentarismo, a saída para o Brasil é o parlamentarismo. Para quem conhece um pouquinho da história do Brasil, né, foi uma tentativa de golpe lá durante o período da posse do João Goulart, que não queria que o João Goulart assumisse a presidência da República. E por que é um golpe, companheiros? É um golpe porque o presidente Lula, em qualquer cenário, seria eleito presidente da República a partir de 2018. Então, como eles não sabem se eles vão conseguir inviabilizar, e nós esperamos que não, a candidatura do presidente Lula, saem com essa proposta do parlamentarismo para se manter, já que eles querem criar regras para manter os atuais deputados federais, eles querem, com essas manobras, manter aí toda a estrutura, as condições para que eles se perpetuem no poder. Então são debates importantes aí que nós precisamos estar atentos e denunciar essas manobras que beneficiam esses deputados que são traidores da classe trabalhadora, né? Então por isso vai ser importante a gente construir essa campanha na base, né? E aí fazer campanha com esses camaradas aí, aqui, o Douglas. E, por exemplo, hoje a gente tem percebido que a grande mídia ela tem tido um discurso que é o seguinte: como agora ela já conseguiu avançar na maioria das coisas que eles almejavam e agora vem o processo eleitoral, o discurso da grande mídia hoje é de tentar colocar todo o parlamento, todos os deputados no mesmo buraco. Ela vem com um discurso, não, que ó,
política não presta e os políticos são todos iguais, estão todos na mesma vala. Então, eu acho que essa tarefa, também da maneira brilhante que você colocou, também é importante, porque a gente tem que fazer a divulgação até para medir o compromisso dos parlamentares. Eu acho que esse papel também é fundamental, porque senão a mídia joga na vala comum e a pessoa simples ou o trabalhador, ele acaba com descrédito na política e aí ela fortalece a questão do voto nulo, né? E para favorecer algumas classes e pior, ainda reforça alguns pequenos agrupamentos aí, que a questão da volta do militarismo, de candidaturas que representam essa força que fazem crescer aí, né? Para vir disputar o voto popular. Então isso é muito importante focar para poder desmascarar a mídia que é golpista. Sim. Que assim, eu acho que isso que você coloca é importante, porque a estratégia de quem quer fazer uma manipulação é dizer que são todos farinha do mesmo saco, de criminalizar a política. E é importante esse movimento que nós estamos fazendo, primeiro que você separa o joio de trigo. Você vai, né, apontar quem o comportamento de uns políticos e de outros. Separa o joio do trigo. E é um debate importante, inclusive fiz um debate com um aluno, um aluno contaminado aí pela mídia, política é tudo igual, tudo ladrão, tudo sem vergonha. Eu falei, querido, eu vou falar uma coisinha para você aqui, vamos fazer um bate-papo aqui bem bacana e tal. A vida não muda se não for na política. Ah, mas como é que é, professor? Falei, como é que... Eu vou falar para você algumas coisas aqui e que você... Talvez você não conheça algumas, e talvez você conheça outras, e que foi feito através de um processo político. Vamos pegar a própria escola, que é a escola pública, que é bancada com recursos públicos, tem financiamento público, que você estuda. Toda a política de financiamento, de estruturação da escola, foi na política. Hoje você tem escola porque tem uma política educacional. Hoje nós temos uma política, por exemplo, do ProUni, que possibilita que você vá estudar com o pagamento das mensalidades feitas pelo Estado, que foi uma política. Né? Hoje, você que é negro, você pode entrar numa universidade através de uma política de cota na Universidade Federal, que foi através da política. Né? Hoje você tem um salário mínimo. O salário mínimo foi instituído através da política. Né? Ou se você fica doente, aqui no Brasil você é atendido. Nos Estados Unidos você tem que pagar para ser atendido. Aqui no Brasil você não morre na calçada. Tem um hospital público para te atender. E tudo isso é política. A vida nossa passa pela política. Desde que a gente nasce até o momento da morte, tudo passa pela política. A política, o emprego é definido pela política econômica, tudo. Então, é um momento que nós temos que qualificar o debate para a gente desmistificar essa coisa de que todo político é farinha do mesmo saco, que essa criminalização, isso aí só interessa para os maus políticos, que é o político que vota e que tem jogado contra as políticas que beneficiam a maioria do povo brasileiro. Então, como a maioria do povo brasileiro nos últimos 12 anos foi respaldado por políticas que representou avanço no salário mínimo, né? Política de combate à fome, política de ampliação de universidades, escolas técnicas, entre outras, para a elite brasileira não dá para aceitar. A elite brasileira ela se sente constrangida de ocupar certos espaços com negros, com nordestinos, com operários. E não são poucas as pessoas aqui no Brasil que são tratadas de forma discriminada, por exemplo, nos aeroportos, nos shoppings brasileiros, por ser de origem humilde, por ser negro, por ser da periferia.
porque a elite brasileira não aceita que esses espaços sejam divididos, né, com o povo pobre, o povo da periferia, o povo que passou a ter acesso a bens e serviços que não tinham no passado. Então, para dar o golpe, eles precisam criminalizar a política, para descaracterizar as políticas que avançaram e que atingiram a população pobre do país. Eles precisam vir com essa narrativa que todo político é ladrão, que um determinado partido inventou a corrupção no Brasil, né? Eu acho que é importante destacar, já que estamos falando da questão da corrupção, é que o PT foi o partido que mais investiu nos instrumentos de combate à corrupção e de acompanhamento do empenho de recursos públicos, seja na União, nos estados e no município. É que é importante dizer, para desmistificar essa falsa verdade, dizer que o PT foi quem fortaleceu a Polícia Federal. Foi o PT que criou instrumentos aí que um golpista, a primeira coisa que ele fez foi desmontar as estruturas de combate à corrupção. A primeira coisa que ele fez foi tentar desarticular aí, tem gravação no Juca, né? Precisava dar um jeito para essa Polícia Federal, que onde que vai parar essa Lava Jato? Acho que é importante as pessoas elas terem consciência, né? Colocar, tentar incutir aí na cabeça das pessoas que o PT praticamente inventou a corrupção. E na realidade foi durante o governo do PT que foi fortalecida as instituições de combate à corrupção, que foi fortalecida a Polícia Federal, a PGR e outros instrumentos que acompanha e que são importantes para poder pegar aí os corruptos. E infelizmente para nós, o que a gente observa no país é uma seletividade. Como a imprensa ela trata o que aconteceu, os problemas de Caixa 2, né? O Caixa 2 do PT é crime, o Caixa 2 do PSDB, o Caixa 2 do PSDB é recursos não contabilizados. Né? O mensalão lá de Minas Gerais até hoje está rolando, não foram condenados. Até hoje, o Azevedo. Então, a imprensa ela trata de uma forma diferenciada. E a própria justiça, né? Uma bravata do Delcídio Amaral rendeu para ele em uma semana a cadeia e ele perdeu o mandato. O Aécio Neves foi gravado ameaçando de morte aí um parente, ameaçando outro senador lá de Minas Gerais, o Perella, né? Foi pego pedindo 2 milhões aí pro dono da JBL, né? Ele é presidente do PSDB, está aí, votou inclusive pela retirada de direitos dos trabalhadores. Então, eu acho que é importante fazer esse debate. O PT nunca teve medo de debater a corrupção, nós não podemos tergiversar de fazer esse debate. Porque nós fizemos muito nesse país, fizemos inclusive, criamos as estruturas para que hoje nós tivéssemos aí a Lava Jato e todo esse processo que apura a corrupção, os desvios, em especial aí da relação promíscua entre os prestadores de serviços do Estado com vários governos. Então, eu acho que é importante, inclusive, esse espaço desses debates para a gente poder fazer um pouco da reflexão sobre as questões políticas, o processo eleitoral, todos os golpes, os pequenos golpes que estão sendo travados aí contra o conjunto dos trabalhadores. Eu aqui, para encerrar, quero também socializar aqui com os companheiros uma dinâmica que nós estamos construindo aqui no Estado de São Paulo. Nós estamos fazendo, inaugurando no dia 31, um grande ato em Bauru, e essa caravana que vai discutir os problemas do Estado de São Paulo,
fazendo grandes mobilizações, que inclusive, com a presença do presidente do PT, o Luiz Marinho, o início foi dia 31 e nós vamos andar o Estado, fazendo esse debate, grandes mobilizações e discutindo os problemas e construindo propostas que tenham aí a visão regional, das demandas regionais, das classes populares, das várias regiões do Estado de São Paulo. E sobre as campanhas salariais agora do segundo semestre, que é o objeto dessa minha vinda na região do Ribeirão, nós estamos inaugurando agora em setembro, inicia as campanhas salariais aí das categorias que fazem, que tem a data base no segundo semestre. E nós estamos diante do quadro do desmonte aí do direito dos trabalhadores, nós não estamos dando por vencido. Nas campanhas salariais, Luiz Henrique, nós vamos tentar garantir, com mobilizações, enfrentamentos e luta, os direitos que nós temos aí nas nossas convenções coletivas. Então, o nosso setor metalúrgico, por exemplo, nós fizemos uma reunião com todas as centrais sindicais, construímos um debate com todas as centrais no dia 14 de setembro, tem um Dia Nacional de Luta e de Greve dos Metalúrgicos. Dia 29, nós temos um seminário dos metalúrgicos para discutir a questão das nossas campanhas diante aí do cenário de desmonte e de retrocesso com as mudanças da CLT. Em outubro, nós estamos costurando aí com todas as centrais também para a gente fazer um grande ato lá na Paulista, que vai ser na semana, que é o dia do funcionário público, que é dia 28, mas essa semana a gente vai construir uma data, fazer uma grande paralisação em São Paulo. E a ideia, Luiz Henrique, nas regiões mais distantes, a gente fazer também manifestações em frente à prefeitura e denunciar, não só para comemorar o dia do servidor público e apresentar as pautas que são específicas dos trabalhadores, que é reajuste, carreira, salário, etc., concurso público, mas nós vamos denunciar durante esse segundo semestre o desmonte do Estado, a privatização que está ocorrendo na cidade de São Paulo, o desmonte da educação, o desmonte da previdência pública, a privatização do SUS, o desmonte do SUS. Então, nós queremos discutir com a população que essa política de desmonte do Estado, ela fragiliza e ela ataca o servidor, mas o principal prejudicado é quem é o usuário do hospital, da escola, da delegacia, do transporte coletivo, do metrô, né? Então é um debate que a gente vai construir com a população sobre o conceito que significa essas políticas neoliberais e a política do Estado mínimo. E construir desde já um calendário articulado das ações dos servidores das três esferas para poder combater os governos, porque o governo Temer está colocando o centro da reforma da Previdência, tá, sobre, em especial, os funcionários públicos. O centro, não só do Temer, mas dos outros governos, está em cima do arrocho do servidor público, né? Então, o Temer e a maior, esses governos de direita, eles elegeram o servidor público como inimigo. Então, é necessário uma unidade, é necessário unidade de ação, articulação de calendário e de luta para o próximo período. Então, a motivação da nossa vinda aqui em Ribeirão, e vamos estar presentes em todas as regiões do Estado, é a motivação de você amarrar, construir a unidade com os parceiros, né? Tanto na caravana com a Frente Brasil Popular, que vai percorrer os estados, mas também do ponto de vista sindical, amarrar e costurar a unidade de todas as centrais para a gente enfrentar esse momento difícil e tentar, na luta política, garantir o direito dos trabalhadores e, em alguns aspectos, também fazer a luta
apresentando ações em primeira instância contra, com aspectos aí da reforma trabalhista, que para a gente é ilegal. Então, eu acho que é um pouco isso. Se alguém quiser fazer mais alguma consideração, estamos aí para prosear. Eu acho que é muito importante, a gente avaliou essa questão racial, mas eu acho que é muito importante a gente poder falar um pouco do nosso Estado. Nós estamos assistindo aqui o governo Alckmin desmontar, por exemplo, as universidades públicas, desmontar, precarizar o ensino público estadual. Quais são os desafios que estão colocados e quais são as tarefas que estão dadas aí para a Central Única dos Trabalhadores para organizar o sindicato nesse enfrentamento? Eu acho que uma das questões eu já mencionei, né? Sim. Porque você conseguir articular todo o funcionalismo para em bloco fazer a luta para defesa do Estado, defesa da carreira, de salário, bom, o Alckmin já vai para 4 anos que não concede um reajuste para os servidores. Ele concedeu o reajuste para o secretário e para ele, né? Mas para o professor, para o policial, para o médico, para o enfermeiro, não tem reajuste. Então fazer essa luta articulada no funcionalismo, eu acho que é o primeiro passo. Eu acho que o segundo, quando eu falei da caravana que nós vamos fazer da Frente Brasil Popular, um pouco é de um lado você discutir os problemas do Estado, né? E do outro lado você também discutir saídas para esses problemas. E saídas que tenham significado para o povo. Porque muitas vezes, quando você, se você não tem esse acúmulo de debate, é por isso que nós estamos fazendo essa discussão nas regiões, não adianta vir falar com o povo de Ribeirão um discurso que é apropriado lá para São Bernardo do Campo. Ninguém vai me ouvir. Então, à medida que a gente constrói esse debate nas regiões, você de um lado, você aponta os problemas e do outro, discute soluções. E aí, discutir problemas aí, no Estado de São Paulo, qual foi o legado, por exemplo, do governo do Estado de São Paulo, nesses últimos 20 anos que eles estão aí frente, é um governo que, se a gente for pegar o metrô, eles apresentam aí a construção de 1,5 km de metrô por ano, né? A escola pública aqui no Estado de São Paulo, que já foi referência, hoje em proficiência de português e história, no ranking é nona, né? A polícia aqui em São Paulo, polícia civil, tem delegacia que você não tem o sulfite para fazer, imprimir um boletim de ocorrência. Polícia civil não tem condição de trabalho pelo acúmulo de processos para ser investigado, que você não tem investigadores. Você tem uma situação aí, os delegados de polícia, delegado concursado, o Alckmin não está chamando esses delegados para assumir, que tem delegacia, que tem déficit aí de delegados. O que eles estão apresentando como legado para o Brasil, para São Paulo e para o Brasil, é o PCC, né? Que nasceu aqui em São Paulo, o governo Alckmin, o sucessivo governo do PSDB, dizia que não existia, Luiz Henrique. Hoje domina as cadeias aqui no estado de São Paulo e agora é uma franquia que São Paulo exportou para o resto do Brasil, né? A gente vive no estado que foi a locomotiva do Brasil e que hoje, cada vez mais, tem perdido espaço no PIB nacional, né? A indústria, que foi a grande geradora de emprego e desenvolvimento no país, ela está se deslocando para outros estados. O governo do estado de São Paulo não tem política industrial para manter as indústrias aqui no nosso estado. E tudo isso eles conseguem pela manipulação da imprensa, né? Porque a imprensa, não existe problema no estado de São Paulo. Você tem problema em tudo quanto é lugar. Aliás, eu costumo dizer o seguinte, que nós vivemos num estado que chama Tucanistão. Aqui no Tucanistão não tem problema. Aqui é tudo lindo, né? As melhores estradas, uma segurança que é bárbara, sensacional, escola pública, rapaz, de primeiro mundo, os hospitais
Então, a imprensa, ela corrobora para a situação, né? E eles conseguem fazer uma mágica comunicação, porque agora eles escondem o problema de São Paulo e os problemas são minimizados. E se escondem a figura do governador, diferente quando as questões são governos do PT, né? Quando o problema é em São Paulo, o problema é o Haddad, o problema é a Dilma, o problema é o Lula. Tanto é que nos governos nossos, os problemas de São Paulo, as pessoas, elas imputavam o problema do estado de São Paulo para o Haddad e para a Dilma ou para o Lula. Então, a manipulação aí da mídia é um aspecto. Eu acho que o segundo aspecto é o aspecto que nós vivemos no estado mais conservador entre todos do Brasil. E eles criaram uma estrutura de poder que eles têm o maior número de vereadores, eles têm o maior número de prefeitos eleitos, tem a estrutura do judiciário, os setores econômicos, empresariais, está com esse grupo político. Através das privatizações, eles criaram uma estrutura, inclusive, para arrecadar e para ter a estrutura nacional necessária para fazer a disputa política. Então, não é qualquer coisa. Então, a luta que nós fazemos aqui no estado de São Paulo é uma luta difícil. Eu penso que nós fizemos uma luta à altura, porque o golpe, ele foi arquitetado em São Paulo e foi para o resto do Brasil. Mas nós, da Frente Brasil Popular, da Frente Povo Sem Medo, da CUT, do PT, as forças progressistas, se eles eram grandes, nós também fizemos grandes mobilizações e grandes enfrentamentos, ao ponto que eles perderam a manipulação. No início eram manifestações gigantescas e que nós superamos e ganhamos a rua da direita aqui, e a nossa mobilização, em especial aqui de São Paulo, denunciou para o mundo que o Brasil estava diante de um golpe. E hoje esse cidadão chegou até a reclamar aí, né, esse negócio de golpe, para que esse negócio de golpe numa agenda internacional. Ele não tem o respeito dos organismos internacionais, não tem o respeito quando vai na ONU, não tem o respeito quando vai no G20, nas visitas a vários países aí, não é recebido. E essa narrativa do golpe é fruto de uma vitória nossa, né? Fomos nós na rua fazendo a mobilização e a mídia alternativa, construindo as redes sociais, que caracteriza esse cidadão como um governo golpista, desmoralizado internacionalmente e que está com 5% de aprovação, que também é fruto da política equivocada, mas é fruto também de todo o trabalho que nós temos feito na mídia alternativa, na mídia e dos nossos sindicatos, e debates políticos importantes como esse. Eu encerro por aqui agradecendo aí a oportunidade de poder prosear um pouquinho, como diz o pessoal lá de Franca, com vocês, né? Que Franca ali o pessoal parece mineiro, de prosear com vocês, né? Eu quero agradecer, em nome do Partido dos Trabalhadores, a presença aqui do Luiz Henrique, coordenador do Jornal da CUT, Douglas, presidente da nossa gloriosa e combativa central, dizer que o Partido dos Trabalhadores permanecerá como sempre esteve para fazer esse debate com a sociedade, e muito nos honra, muito obrigado, muito nos honra a sua presença aqui. Esperamos contar com você aqui em outras oportunidades. E destacar que o PT votou contra a reforma trabalhista, contra a terceirização, contra o congelamento de investimentos para o Estado por 20 anos, contra a reforma do ensino médio do Temer. Acho que vocês aqui do PT precisam fazer essa narrativa. Que é assim que você vai, opa, vamos separando, eles votaram. Tem que, né, o bom e velho partido que é dos trabalhadores, né? Primeiro, Douglas, para terminar também, só para não passar em branco, né, minha fala, já que eu terminei a sua dele, né? Os opressores não nos deixam outra alternativa a não ser lutar. Eles não vão nos intimidar. Então nós vamos continuar lutando, porque somente quem luta sente o sabor da vitória. Vamos de frente e fora dentro. E a luta...
luta faz a lei. Isso aí. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.